So you live in the dream. You should see it through someone else's side. Another cipher to break while the grass grows underneath my feet. Been running out of time for so long. Hello, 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 Leo. Now I'm running out of so long. Hello, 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 Leo. Hope I got the time to tell you. Hello, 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 Leo. Hello, Leo. No wonder you got a pure heart. Kind of honesty that will always stay. Don't ever let him bring you down. What a terrible thing to say. Trembling cross my fingers out of sight. Hello, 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 Leo. Was lost inside a maze of night. Hello, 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 Leo. I stayed up and watched you till daylight. Hello, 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 Leo. Gente, como é que vocês estão? Espero que a voz esteja escutando, dando para escutar, né? É que eu tô numa praça e aí eu tô de máscara, né? Porque a gente tá na rua. E aí eu descobri, vocês devem ter visto aí, conforme eu for fazer essa montagem desse vídeo, eu tava morrendo de saudade de ir num sebo, sabe? E aí descobri que tem um pertinho de casa que eu fui presenteada. Eu fiquei muito feliz porque sebo de verdade não pode ser exorbitante os preços, tem que ser compatível com o bolso, ainda mais de acesso à leitura, né? E aí eu comprei alguns livros e saiu super barato, acho que os três não ia dar nem o preço de um só, sabe? E aí eu vou mostrar para vocês aqui rapidamente, eles têm um acervo muito grande em inglês, e eu fiquei super feliz
Porque eu estou estudando inglês e tem vários clássicos lá, estão assim, num ótimo estado de conservação. Tá balançando um pouquinho aí. Olha que lindo, vocês estão escutando? São passarinhos. Nossa, eu tô muito, muito, imensamente feliz mesmo. Deixa eu mostrar rapidamente para vocês. Eu achei essa edição aqui em inglês, das Viagens de Gulliver. Nossa, linda, capa dura. Dizem que lá fora eles têm um cuidado maior, né, com as edições. Aqui no Brasil as edições ficam muito caras e o acesso é meio complicado, né? Que ela é uma edição ilustrada. Daí eu vou ver se eu gravo um vídeo depois mostrando pra vocês a edição, ó, só por cima, pra vocês verem que a letra é bem espaçada. E eu já li essa edição em português, né? Aliás, a tradução em português. Essa deve ser uma edição mais antiga, então provavelmente tudo que no original também tem maior acessibilidade também, né? E aí, futuramente vou lê-lo em inglês, sabe? Fiquei muito feliz porque eu adoro as viagens de Gulliver, adoro mesmo. O outro livro que eu encontrei está conservadíssimo, conservadíssimo. Depois eu vou fazer um videozinho mostrando para vocês. É o livro do Chá. Eu sempre quis ler esse livro. Nossa, caiu de bandeja. E esse livro do Chá é escrito por um autor japonês, né? Inclusive, acho que ontem mesmo eu estava postando no Stories. Eu gosto muito de beber chá e para mim é uma terapia quando eu estou lendo livros para tentar me acalmar um pouco mais, porque embora não pareça, eu sou uma pessoa ansiosa, eu só não demonstro nos vídeos, tá bom? Em alguns momentos da minha vida eu fico extremamente ansiosa, mas é que eu controlo muito, como eu sou libriana, né? Então tem essa questão de hora tá bem, hora tá ruim. Então é 8 ou 80. E é uma edição que veio do Japão. Depois eu vou mostrar para vocês. Eu tô muito empolgada e já tô falando demais. Essas duas a gente já conhece, né? Aqui no mundo dos livros, do BookTube. Essa terceira foi um acaso, né? Eu tava querendo ser surpreendida. Não sei quando eu vou ler, mas eu gostei bastante da sinopse, que chama-se Vento Negro. Vocês já ouviram falar alguma vez? Se vocês já ouviram, deixa aqui nos comentários que eu vou adorar saber se você já leu. Envolve duas famílias, né? Acho que um é dos Estados Unidos, outro do Japão. Se eu achar a sinopse, eu vou deixar aqui o link da Amazon para vocês lerem, tá bom? Espero muito que vocês tenham gostado desse pequeno vlog. Faz tempo que eu não gravo vlogs para o canal. Venho de repente assim e sempre por acaso apareço aqui sempre. Tentando manter uma frequência semanal sempre de uma semana, né? De um vídeo semanal para não deixar vocês sem conteúdo. Espero muito que vocês tenham gostado. Se você nunca chegou por acaso no Templo Literário, seja muito bem-vindo. Aqui nós conversamos sobre livros, sobre cultura. E se inscreva no canal. Não esqueça de curtir e compartilhar, porque vocês auxiliam muito no crescimento desse canal. Agora. Deixa eu correr aqui que eu ainda preciso fazer almoço. Eu me empolgo, viu? Se eu não tivesse horário, eu tinha ficado um bom tempo lá. Mas é pertinho de casa, fiquei muito feliz. Então, provavelmente vocês vão ver outras vezes esse sebo, porque eu não explorei nem metade do que tem lá. E aí, beijo grande e até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Beijo. Se cuidem, viu? Usem máscara.